Olá Esta edição do programa Temas de Educação vai tratar de um assunto que normalmente gera muito, muita polêmica nas escolas, que é a questão da literatura na escola e a censura. Às vezes esse tema volta em algumas ondas, quando aparece alguma questão de censura, por políticas públicas, alguns projetos de lei, mas normalmente não é tão debatido nas mídias tradicionais, e o que a gente vai fazer agora, como tradicionalmente é feito neste programa, é trazer pessoas que realmente entendem do assunto para falar sobre este tema. Para isso, nós convidamos duas professoras do Centro de Educação da Universidade Federal do Espírito Santo: a professora Maria Amélia Dalvi, que trabalha especificamente com literatura na escola, e a professora Débora de Araújo. Que também trabalha com a questão étnico-racial e a literatura sendo aplicada nas escolas. Elas vão tentar nos ajudar um pouco mais a compreender toda essa problemática e provocar novas discussões sobre isso. A gente vai começar perguntando para a professora a Maria Amélia qual é o papel da literatura na escola e na educação em geral. Há sempre uma crítica de que há ah, o livro didático, mas também o livro a literatura. Para que que serve especificamente a formação literária dentro da escola, professor? Ok, é, quero começar agradecendo o convite, né, e a importância do tema. E bom, especificamente a respeito da literatura na escola, o que, que é importante a gente lembrar, né? É, o que, que é uma questão fundamental? A literatura ela participa da formação humana, antes de ser um conteúdo, antes de se constituir disciplinarmente. Ela é importante para a formação humana, para a constituição da subjetividade, para a apropriação dos conteúdos culturais, não é, que circulam socialmente, para expandir a nossa capacidade de lidar com a complexidade do mundo, não é? A própria questão, o fato de a literatura ser é, a arte, ou seja, de ela não estar submetida aos usos ordinários, cotidianos da linguagem, ela é fundamental para a gente inclusive se apropriar. É, numa dimensão mais complexa da linguagem, que, ao fim, e ao cabo é aquilo que nos constitui como humanos. Então, antes de ser uma disciplina, antes de ser um conteúdo escolar, ela é fundamental para nossa humanização, para que a gente tenha condições de aprender é, como é que os humanos, antes de nós e simultaneamente a nós, têm pensado a realidade e se inserido nela. Então acho que essa é a primeira coisa que é bacana a gente destacar. Segunda coisa: do ponto de vista disciplinar, né, ou como conteúdo escolar, etc., é importante a gente saber que há uma longa tradição, que remonta assim, a mais de 5 mil anos, de conhecimentos acumulados a respeito do que é o literário, o que é o ficcional, o que é o poético. Né? E, enfim, então a gente não pode, como educadores, prescindir desse acúmulo histórico de conhecimento e de pensamento. É papel da escola difundir, disseminar e garantir que as crianças se apropriem desse conhecimento acumulado. Então eu acho que a literatura ela cumpre fundamentalmente esses dois papéis. E acho que tem um terceiro papel que não é exclusivo da escola, mas que perpassa a escola, que é a gente saber que a possibilidade de você tirar um tempo na sua realidade para lidar com o imaginário, com o simbólico, não é para sair de uma esfera meramente produtiva, técnica, é, enfim, submetida aos ditames do capital, ela é fundamental no sentido da gente sobreviver às agruras da nossa realidade. Então, eu acho que é, esses três papéis, eles são fundamentais e eles não podem ser negligenciados pelas escolas. Sim, mas como é que... a Professora Débora, pode nos ajudar nisso. É, existe um critério para se escolher, para se indicar que literatura vai ser aplicada na escola? Por exemplo, como existem alguns critérios mais ou menos técnicos para indicação de livro didático. Para, o, para a literatura, que critérios são esses que o MEC utiliza, que as escolas utilizam no momento de optar por este ou aquele livro? Como é que funciona isso, professor? É, primeiro, eu quero também agradecer a oportunidade, a participação nesse momento, muito interessante para discutir essa temática. E eu acho que é importante a gente ressaltar que não existe nenhum tipo de critério objetivo, até porque, concordando com a professora Maria Amélia, não existe nenhuma é, atitude pensada para a literatura endereçada ao público infantil de, prescri de prescrição. Quando a gente fala em endereçamento, a gente está pensando que a criança ela pode ser, ofert ser ofertada a ela todo tipo de literatura, desde que com temáticas adequadamente trabalhadas. Então, por exemplo, eu vou trabalhar o tema da morte. Eu posso trabalhar com criança ou não? Essa é uma reflexão. Se a gente vai falar que há critérios e a gente diz: não, a criança não pode ouvir ou não pode ler nenhum tipo de temática que relacione a sofrimento. E isso nós estamos nos posicionando numa perspectiva adultocêntrica, que a criança está submetida à vida cotidiana com temáticas subjetivas, com temáticas que nós chamamos de sensíveis. Então, não é essa a questão. A questão mais importante é como esses textos é, são ofertados para a criança. Então, eu acho também que, inclusive, não, não há uma objetividade nos critérios em função disso. O MEC não estabelece nenhuma das é, nenhum dos editais de compra, de aquisição de livros, nenhum tipo de critério objetivo nesse sentido, dizendo, olha, tal faixa etária, tal temática. É, a professora Maria Amélia ressaltou dessa importância e a professora Débora falou de um papel desse personagem que é esse mediador, uhum. que é a escola e o educador. Mas dentro dessa sociedade hoje, uhum. né, e já de algum tempo, que a literatura vem sendo cada vez mais deixada de lado, os jovens estão lendo menos, as crianças menos ainda. Assim, qual é o papel desse educador uhum. em fazer esse, esse, essa mediação? Tá. E mais ainda, será que esses mediadores, os educadores, estão preparados para isso, para uhum. fazer esse papel de levar a literatura para a, a, a criança? É, assim, eu não sei se, se Débora quer comentar antes, mas um, o que eu penso é o seguinte, que o professor, ele antes de tudo, ele precisa ter um repertório de leituras, não é? E aí, o que, que é que ele vai fazer com esse repertório de leituras? Como um leitor mais experiente e que conhece e maneja um certo corpo de conhecimentos, né, de, de, de noções, de conceitos, etc., esse professor ele tem um papel fundamental na seleção de obras que provoquem as crianças, tanto do ponto de vista estético, da qualidade do texto, da qualidade da abordagem temática, da qualidade das ilustrações, da própria qualidade editorial do material que ele leva. Então ele tem esse papel de fazer uma seleção. Não é? Quanto ele tem também o papel de progressivamente ajudando as crianças a desenvolverem um próprio critério estético, porque hoje a gente vê que muitas vezes o debate na escola é, é feito assim: as crianças leem um texto e na hora de falar sobre o texto acaba ficando no ah, legal, gostei, não gostei, bonito, feio, chato. Não é? E é preciso que a gente vá expandindo, como professores, o repertório dos nossos alunos para que eles possam falar sobre as leituras que eles fizeram e se posicionar em relação a elas. Não apenas numa posição passiva de acatar aquilo que a gente sugeriu, não é? de endossar o gosto já constituído pelo professor, pela escola, mas de argumentar em defesa das próprias opiniões. Como é que o aluno consegue argumentar em defesa das próprias opiniões? Quando ele tem a oportunidade de falar... E de ouvir outras pessoas falando sobre as leituras que fizeram. E aí, depois, no momento posterior, de ler sobre as leituras que outras pessoas fizeram uhum. e as análises que as pessoas fizeram daquelas leituras. E é, no, é, é com os outros que a gente se forma a leitura. Essa ideia muito difundida do leitor como alguém isolado, né, que vive sozinho, que se abstrai do mundo para. Para fazer leituras, o papel da escola é romper com isso, porque a gente se constitui como leitor junto com os outros, encontrando outras pessoas que vão nos indicar livros, que vão nos provocar, que vão fazer com que a gente repense a maneira como tinha lido um livro inicialmente, porque isso às vezes acontece: você lê um livro inicialmente, você tem um mal-estar, né? Você fica assim, ai. E aí, quando você ouve outra pessoa falar sobre como ela leu aquele livro, o que, que ela pensou, isso te ajuda a mudar o seu próprio posicionamento. Então, eu acho que o papel da escola é fundamentalmente esse: inserir a leitura como uma prática social, como uma prática que a gente realiza com os outros, e não apenas singularmente. Claro que no processo eu também me desenvolvo singularmente, eu também me volto para as minhas questões subjetivas, mas elas não acontecem à parte em separado da relação social. Então eu acho que o papel da escola fundamental é esse, garantir critérios de qualidade eh, que passem pelas questões estéticas, pela qualidade temática, pela originalidade, pela provocação, pela possibilidade de debate e progressivamente garantir que as crianças tenham condições de se posicionar em relação às obras que são sugeridas e futuramente fazer as próprias escolhas com argumentos claros em relação a isso. Então, Débora, eu queria pegar num ponto que que é bem da sua área de estudo. É essa subjetividade que vem ser atribuída ao professor que faz esse papel de mediação. Uhum. Não pode estar aí embutida uma série de preconceitos que o professor traz com suas formações Sim. sociais, religiosas e, e passar esses preconceitos para o estudante. Sim. Por isso, que, é, junto com essa perspectiva que a professora Maria Amélia coloca, eu também acrescento a importância da formação da mediação de leitura de qualidade. Eu acho que esse é o grande elemento hoje para quando a gente pensa a censura na literatura, ou quando a gente pensa as possibilidades do, do sujeito ser representado na arte literária. É, eu fico muito preocupada com trabalhos nas escolas e isso eu, sendo professora, me coloco como professora de educação básica, que isso para mim é uma condição pessoal. Eu acho que independente de eu estar hoje no ensino superior ou não, eu sou professora de educação básica como princípio. E me angustia muito a, o cotidiano da escola que nos prende a trabalhos pedagogizantes com a literatura. Então, por exemplo, na questão da diversidade étnico-racial, isso é uma alternativa muito comum. As pessoas pela dificuldade de acesso à formação adequada sobre a educação das relações étnico-raciais, elas trabalham obras literárias que sempre vão tematizar a mesma condição das personagens, seja indígena, seja negra, então nós vamos ter fórmulas prontas de trabalho. Por isso que eu acho que hoje o grande debate sobre... É, a literatura na escola deveria também passar pela qualidade da formação de mediação, seja da professora, do professor, seja do bibliotecário ou bibliotecária, para que a gente tenha é, um oferecimento de um repertório de literatura muito mais ampliado para as crianças, porque essas fórmulas prontas com livros. Cristalizados no nosso imaginário, eles podem reificar certas condições das personagens, sobretudo indígenas e negras. Porque quando a gente fala das personagens brancas, sobretudo para a literatura infantil, nós vamos ver diversidades de possibilidades de uma personagem branca ser retratada. Mas quando é indígena, nós temos a única, né, uma imagem única. Quando é a personagem negra, nós temos a imagem única. Então, essa vem sendo a minha perseguição como pesquisadora de tentar fomentar isso, esse debate na escola, na educação básica para que as professoras e professores repensem outras possibilidades literárias de trabalho com a literatura. Professora Maria Amélia assim, nesse momento social que a gente está vivendo com várias dicotomias aparecendo assim uhum. isso é certo isso é errado tem acontecido na escola também de determinada escola usa determinada literatura, outra escola com outra linha ideológica, usa outro tipo de literatura. E, e vocês têm observado isso? E como é que isso representa para o estudante que vai uhum. se tornar um adulto, que poderia estar na escola tendo uma formação crítica mais ampla, mas que não tem essa possibilidade porque está essa dicotomia, assim, isso é isso, isso é aquilo? Uhum. É, eu acho que, assim de alguma maneira, dando continuidade aquilo que Débora colocava, é, talvez a gente precise, de alguma maneira, relativizar. É, como é que eu vou dizer assim? O desdobramento da escolha de um livro X ou um livro Y. Muitas vezes, a apropriação que é feita do livro vai depender muito do modo como o livro, aquela inserção daquele texto literário, como é que a circulação daquele texto é, é proposta na sala de aula. É, claro que os professores, as escolas, as equipes pedagógicas, em função de seus próprios crivos ideológicos e estéticos, tendem a selecionar obras mais afins ou mais distanciadas é, dos, dos seus valores. Isso é, é fato. Mas, é, qual que é o nosso papel como professores? Garantir uma diversidade de abordagens, de estéticas, de sensibilidades, de modos de se colocar no mundo, de modos de pensar, etc. E uma coisa que eu sempre falo com os alunos é o seguinte, não adianta eu escolher um texto literário maravilhoso se a mediação que eu vou fazer com aquele texto for normatizadora, moralizadora, doutrinadora. Né? Por outro lado, às vezes um texto literário que a gente nem acha tão bom, tão relevante, tão interessante pode dar ensejo a um debate muito rico. E aí eu vou trazer um, é, um exemplo. É, há algum tempo atrás saiu uma polêmica imensa é, no Brasil todo sobre a questão dos textos do Monteiro Lobato. Né? Foi uma coisa que a gente que trabalha com literatura, acho que não teve nenhum de nós que conseguiu escapar de ter que falar sobre, sobre o assunto. E o que que eu tenho, o que, que na época eu dizia e continuo dizendo? Que eu não acho... Que eh, o debate tenha que passar se devemos ou não trabalhar com Monteiro Lobato. O debate tem que ser é, como é que nós vamos abordar com as crianças os temas difíceis, que foi aquilo que Débora falava lá no início, porque a gente não pode querer inventar para as crianças uma realidade que não existe. é né? uhum. Falsear. As crianças, como se a nossa sociedade não fosse racista, não fosse machista, não fosse eurocêntrica, não fosse uma série de coisas que a gente sabe que é. Então, a gente não pode inventar para as crianças uma realidade que não existe. A gente, como professor, precisa garantir às crianças que elas tenham o apoio necessário, as condições necessárias para lidar progressivamente com a realidade que vai ficando cada vez mais e mais complexa é. e mais difícil. Então, o nosso papel como professores é esse. Claro que a gente é, faz as escolhas com base em crivos ideológicos, mas a gente também tem que se observar e problematizar nossa formação, nosso repertório, na direção de complexificando quem nós somos e como nós nos posicionamos no nosso trabalho pedagógico. Mas aí a gente chega na questão da, da censura. Uhum. Quando chegam esses temas difíceis, uhum. é mais fácil proibir de falar de algum determinado tema do que se esforçar para. Colaborar para que aquele tema seja melhor compreendido. Uhum. E como é que vocês analisam isso? Quer dizer, não, não é um, um caso recente, isso vem ao longo uhum. de toda a história, que são as escolhas. Uhum. Né? Quando se determinou a política pública, ou mesmo uma escola vai definir esse livro ou aquele livro, de certa forma está censurando o que ficou de fora. Uhum. Como é que isso é feito? Que, que níveis de censura são esses? Então, é, é importante também nós lembrarmos que recentemente nós tivemos uma grande perda na, na, nas políticas de fomento à literatura na, no Brasil, que foi o PNBE, o Programa Nacional de Biblioteca da Escola. É um programa que distribui anualmente milhões e milhões de livros de literatura para as escolas públicas brasileiras. E que a, até 2015 ele funcionou, de 97 a 2015 ele tinha uma amplitude, ele estava em expansão. Em 2015 ele é interrompido e agora nós não temos perspectivas. É, existem algumas colocações não oficiais do MEC de que vai fazer uma adaptação, ele vai ser atrelado ao PNLd, que é o Programa Nacional do Livro Didático, vai ser vinculado à Base Nacional Curricular Comum. Então isso ainda está muito nebuloso para nós. Mas o PNBE ele tinha uma especificidade que era justamente de fomentar a produção de uma Literatura para a escola que tivesse critérios variados, que tivessem alguns dos critérios que, inclusive, a professora Maria, a Maria Amélia apontou, mas, sobretudo, de um cuidado com a diversidade temática. Só que nisso esbarra também questões polêmicas, como essa do Monteiro Lobato. Então, por exemplo, na minha tese de doutorado, eu entro um pouco nisso e, e a conclusão. Que eu tenho sobre essa perspectiva da censura, a perspectiva sobre qualquer é, é, cerceamento do direito de um livro, de qualquer arte, né, porque a literatura é arte, de chegar ao, ao ambiente escolar, é de que isso é um retrocesso. Eu acho que esse não é, não há, é um consenso entre nós, é um retrocesso, qualquer possibilidade de você é, impedir que alguma obra chegue ao público leitor, porque é o público leitor que vai fazer, vai tomar a decisão para que, se aquele livro tem conotação ou não racista, tem conotação ou não machista, tem conotação ou não religiosa, isso é importantíssimo a gente demarcar. Mas é importante também é, trabalhar por uma outra, um outro olhar, uma outra perspectiva que eu venho pensando, parte de referenciais que eu uso, que é a coerência. Nós estamos falando de uma ética, de uma coerência. Eticamente coerente, nós pensarmos uma sociedade diferente hoje, na contemporaneidade. Então, vai ser muito difícil para uma criança, né? que a criança que, nós, que foi pensada para um período, era uma. As crianças, é, a própria ideia de infância era uma. É, hoje, nós temos crianças diversas lendo os livros. E quando essas crianças se deparam com textos que os agridem do ponto de vista da sua subjetividade, nós temos que repensar. Com isso, eu não estou dizendo que eu defendo censura. Uhum. Eu estou dizendo que eu defendo uma coerência a partir da contemporaneidade e da diversidade que compõe a população brasileira. Então, quando, por exemplo, nós vamos falar de um livro em que tem uma personagem negra ou uma personagem indígena numa condição estereotipada para criança ela tendo isso, mas ela tendo outros livros em que essa que a personagem negro, o ser humano negro ou indígena seja representado de outras posições, ela vai ter uma possibilidade de olhar e entender como é a sociedade brasileira a partir da arte, a sociedade brasileira se constitui de uma perspectiva racista, machista, homofóbica, misógina, e ao se constituir assim, a criança vai se formando ela vai lendo e vendo possibilidades diversas de ser representado. O problema é quando você fica com uma única imagem. Então, é por isso que eu bato muito nessa tecla. Eu uso muito a metáfora da escritora nigeriana Chimamanda Adich do perigo de uma história única. Quando a gente fica apenas com uma única história para contar sobre um povo, sobre um grupo, nós estamos aí sim produzindo uma censura. Porque daí a gente está cerceando as possibilidades de olhares sobre a, aquele ser humano, aquela população. Então, para mim é muito subjetivo, essa é uma linha muito tênue, mas ao mesmo tempo ela, é importante você olhar toda a questão. A censura, do jeito que a gente tem visto, isso é, é nocivo. Mas existem elementos sobre é, o que que deve, o que, que pode, o que, que podemos fazer para que a criança conheça a produção literária brasileira que é preciso ser pensado com mais cuidado. E isso a gente talvez. Por isso que eu bato na tecla da, da formação de mediadores e mediadoras de leitura. É, professoras, mas esse tema da censura não é novo. Uhum. A gente tem uma vasta tradição de censuras no país, não só em períodos autoritários, mas momentos religiosos também. Uhum. Como é que é isso? Como é que é essa história da censura, da censura à literatura no, no Brasil? Eu acho que antes, talvez, da gente falar até da censura no Brasil, é, é preciso que a gente retome que isso é constitutivo em relação à própria história da literatura. Se a gente pegar, por exemplo, lá no Platão, ele já fala em expulsar o poeta da cidade, não é? é como aquele que, por meio da ficção, da imitação, teria é, uma parte. Participação na, na, na corrupção da cidade, tal como planejado. Aí a gente vai vendo que isso vai acompanhando, por exemplo, é, o vídeo foi expulso né, e perseguido pelo poder. É, enfim, isso tem uma, uma, longa, uma longa tradição. Se a gente pensar em safo de lesbo, se a gente pensar... Enfim, numa série de, de, de produtores de literatura, de escritores. Sócrates, não foi morto. Não é? Exato. Não foi é, exato. Então, assim, isso é, é, acompanha, para e passo, a própria história do pensamento e da produção literária. Isso é uma coisa. Agora, no caso específico no Brasil, a gente precisa lembrar sempre, por mais espantoso que isso seja, que até a vinda da família real, no século XIX, quer dizer, ontem, né? É, a produção de livros no Brasil, a publicação de livros era proibida. Sim. Então, nós, diferentemente de toda a América Hispânica, nós só tivemos editoras no Brasil e publicação e uma circulação mais sistemática de livros no Brasil no século XIX isso do ponto de vista da nossa constituição, como leitores, da nossa constituição eh, como um público pensante de literatura, uma tradição crítica, tem um impacto que a gente não pode desconsiderar. Né? a gente era proibido de ter acesso aos livros aqui na, na colônia. então acho que isso também precisa ser lembrado. E uma terceira coisa que eu acho que é, que é fundamental assim a gente colocar né, em, em perspectiva, é, é que, tradicionalmente, a literatura ela é trabalhada nas escolas, muitas vezes, de maneira modelar. Né? A maior parte da história do ensino de literatura no país é a literatura sendo trabalhada como exemplo de bom uso da linguagem, exemplo de, né, de, de, de como falar bem, como escrever bem. É, então, a literatura, ela poucas vezes foi trabalhada na história da nossa educação nesse processo, nessa lógica que a gente falava lá no início de constituição da subjetividade, da formação humana, de reflexão sobre o mundo, de pensamento, etc., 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 né? de respeito ao outro, de complexificar a visão da realidade, etc., etc. Bom, é, e aí eu trouxe assim até para mostrar é, algumas obras, né, frutos de, de pesquisa é, existentes no Brasil, que vão mostrando para a gente como que essa nossa história com os livros, com as publicações, com as editoras, ela é complicada. Né? Esse livro de Lawrence Howell, é, o livro no Brasil, sua história, ele é super importante porque ele vai mostrando como é que foi difícil constituir um sistema editorial brasileiro né? e, e a participação de grupos estrangeiros nessa constituição inicial, que muitas vezes o que faziam era traduzir obras publicadas na França, na Itália, na Alemanha e é, colocar em circulação no Brasil. Eu vou segurando aqui. Isso. Bom, é, tem um outro livro que eu acho que é, que é bacana, que é esse aqui: Impresso no Brasil, Dois Séculos de Livros Brasileiros, que foi organizado pelo Aníbal Bragança e pela Márcia Abreu, publicado pela é, Fundação Biblioteca Nacional que vai discutir não apenas a questão editorial, mas a circulação, a própria dificuldade que a gente tem no Brasil de circulação de, de livros e de impressos. Se a gente pensar, por exemplo, a literatura do Espírito Santo, já que a gente está falando aqui no Espírito Santo, se você quiser comprar um livro de um autor capixaba, é muito difícil. Né? Uhum. Nas livrarias de shopping você não encontra. As livrarias de bairro foram fechadas. <laughs> Não é? Então, assim, é, não só a lógica de publicar, mas de pôr em circulação é complicado do Brasil, e eu acho que eles discutem isso de maneira bem, bem bacana. Uma outra publicação que eu trouxe, bastante conhecida para nós na área de educação, que é esse livro da Circe Bittencourt, que hoje já é um clássico, Livro didático e saber escolar, em que ela vai mostrar como é que o livro didático teve, um, teve e tem né, um papel fundamental no mercado editorial brasileiro e na constituição de um repertório, de um cânone. Quando a gente fala, por exemplo, né, da ausência de escritores africanos e afro-brasileiros no nosso cânone escolar, isso tem muito que ver com aquilo que durante muitos anos o livro didático produziu como currículo escolar, como conteúdo, etc, etc. E o último que eu acho que é importante, que pode fornecer um subsídio legal, é, é esse do Flamarion Maués, Livros contra a Ditadura, em que ele fez um estudo das editoras brasileiras de oposição durante os anos de chumbo da ditadura. Né? Editoras que foram perseguidas, que tiveram seus acervos apreendidos, seus editores presos, que seus autores entraram numa espécie de índex né? de autores proibidos. Muitos tiveram, às vezes, todo um lote editorial queimado né? Então, ele vai mostrando como é que foi fundamental para a resistência no Brasil a existência de alguns editores e editoras, às vezes inclusive clandestinos, né? o que conseguiam publicar um ano, dois, depois já eram fechados. Então, é, eu acho que tudo isso participa dessa nossa dificuldade social hoje de entender que a literatura não deve ser objeto é, de censura por parte de delegado de justiça, etc, etc. É preciso inserir esse debate num âmbito maior, né? numa lógica maior e com uma complexidade maior. E aí, voltando no que Débora falava, os nossos professores, infelizmente, na formação inicial, não têm acesso a essa complexidade da discussão. Né? Muitas vezes a gente restringe a formação de mediadores, as estratégias do trabalho pedagógico, Sim. sem contextualizar historicamente essas questões todas e, portanto, simplificando como se fosse meramente uma questão é, pedagógica, quando não é, é uma questão muito mais difícil. Eu gostaria de acrescentar eu não, também. Deixa eu só complementar um aqui porque ela foi tímida, mas não falou que tem um Leitura de Literatura na Escola, que é um livro dela, uh -huh. <laughs> organizado por ela, que também é recomendado, mas ela não quis trazer por timidez. <laughs> Eu queria acrescentar: nessa questão do mercado editorial, é, na contemporaneidade a gente vive algumas questões que muitas vezes a gente está interpretando de uma forma equivocada. Por exemplo,. A educação das relações étnico-raciais fomentada pela lei 10.639 de 2003, que torna obrigatório o ensino de história e cultura afro-brasileira nas escolas, e posteriormente a 11.645, que acrescenta a educação, a formação sobre cultura e história indígena, ela, de alguma forma, ela é, movimentou o mercado editorial brasileiro com isso para muita gente a interpretação é de que essas duas leis elas estão produzindo uma literatura é, politicamente correta vamos dizer assim para atender essas demandas. E essa é uma questão muito importante para a gente pensar, porque não necessariamente isso tem acontecido. Nós vamos falar ainda de subrepresentatividade, nós vamos falar, você falando das editoras, eu fiquei pensando, né, é, a publicação capixaba, que a gente não vê, mas as editoras que têm é, produzido essas literaturas que as pessoas costumam definir como marginais, elas não chegam. Nas, nas livrarias renomadas, porque são editoras pequenas, são editoras ainda em fase inicial. Então, a gente também precisa falar em democratização de toda essa produção que está aí é, acumulando, nós temos é, livros fantásticos, nós temos é, atualmente aqui na Ufes a professora que Oliveira que trabalha com a literatura, com, publica literatura infantil e juvenil voltada para a diversidade étnico racial e que muitos de nós, muitas de nós, professores e professoras da educação básica não conhecemos porque esses livros não chegam. Então a gente também precisa repensar a própria é, organização do mercado editorial e de como esses, essas editoras, sobretudo as Maiores, de alguma forma, aglutinam todo o poder simbólico de compra desses livros, de venda desses livros para o Ministério da Educação. E isso, quando eu digo, eu estou dizendo a partir do Programa Nacional de Biblioteca da Escola. Agora, com a interrupção dele, nós vamos viver uma nova configuração e é importante a gente ficar atento. Se as grandes editoras tinham acesso, tinham é, melhor aderência e melhor, maior entrada nas, na, nas escolas, né, que são milhões investidos na compra desses livros, agora com esse programa, com o fim ou com a interrupção desse programa, qual vai ser o panorama da literatura distribuída para as escolas? E, sobretudo, esses livros das literaturas chamadas de marginais ou as literaturas. É, contemporâneas com temáticas da diversidade. Será que vão entrar? Se já havia uma dificuldade para esses livros entrarem, será que agora eles vão entrar? Então essa é uma questão também muito grave para a gente pensar sobre como vai ser o futuro e pensando em censura, que tipo de livro que vai sobrar para a escola? Que tipo de livro que vai sobrar nas bibliotecas das escolas? Professora, a gente falou aqui então de políticas públicas, né? MEC, secretarias, escolas, bibliotecas, editoras. Mas e como é que fica aquele mediador mais próximo ali da criança, que são os pais, quando chega na livraria, normalmente com aquelas estantes bonitas, bem expostas, que as editoras pagam para estar ali, uhum. né, bem posicionadas daquela forma? Como é que o pai pode saber que livro indicar para o seu filho, dar de presente para o filho, além daquele que já é indicado na escola, que tem uma certa mediação, um certo critério. Assim, que, que, que mecanismo é esse que o pai pode ter para saber que livro indicar a seu filho, sendo que os pais normalmente não têm uma tradição de, de leitura? É, bom, eu, é uma questão difícil, né? ela é complicada exatamente por aquilo que você colocava. Nem sempre os próprios pra, pais são leitores e têm um repertório constituído de leitura. Então, essa é uma, uma primeira questão. É, e a gente percebe o seguinte: que onde tem leitor, tem leitor. Né? Onde há leitores, livros, leitura em circulação, você forma é, leitores. Porque é, essa situação do pai, por exemplo, que quer comprar um livro para o filho, não adianta você dar o objeto na mão da criança e deixar que a criança se vire, porque senão a gente investe de novo numa lógica da relação sujeito-objeto uhum. e não da relação entre sujeitos com a mediação de um objeto. Né? É, então, mais importante talvez até do que que o pai vai comprar ou vai disponibilizar para a criança é como que aquilo vai chegar na mão da criança, como aquilo vai ser trabalhado, como aquilo vai ser é, entendido e sentido pela criança. Então, acho que essa é uma, uma primeira coisa. Uma outra coisa que eu acho que a gente precisa lembrar é o seguinte, é, a indústria cultural, ou o nome que a gente queira dar né, para esse sistema, ele é extremamente poderoso. Tanto como você falou, em comprar espaço nas editoras, em financiar booktubers né, é, que vão fazer vídeos divulgando, quanto também fazer uma poderosa mega campanha de marketing. A gente sabe disso tudo. Então os pais eles não têm como fingir que isso não existe. Eu, eu penso que o caminho mais honesto é conversar com as crianças, que as nossas possibilidades literárias não se esgotam, por exemplo, nos livros de contos de fadas da Disney ou, ou qualquer outra coisa correlata. A gente precisa dizer isso para as crianças, porque elas vão querer. O livro que elas vão querer é o livro que está na moda, que saiu o filme, etc. Mas a gente precisa dizer para a criança claramente. Que o mundo, que o universo dos livros é mais rico do que isso. Para que a criança tenha alguma abertura para aceitar uma sugestão, é, talvez de melhor qualidade estética. Uma outra coisa que eu acho que é, que é bacana e que é fundamental: se o pai tem dúvida, existe na internet um farto material com sugestões de leitura, até algumas por faixa etária, etc, etc, que a gente pode achar bom ou ruim, mas que estão lá. E por fim, existe uma fundação chamada Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil, que ela concede anualmente, não só prêmios, mas um selo de altamente recomendado, que é distribuído é, com base na avaliação de especialistas. Se você tem dúvida, joga lá num buscador de internet, é, selo altamente recomendado e, e vai aparecer uma série de obras que, de alguma maneira, já foram avaliadas e que têm um aval de obras com uma boa qualidade estética. Claro, isso tem o um problema que Débora falava. As pequenas editoras raramente vão ser contempladas uhum. né, nesses selos. Mas é um caminho inicial, é um percurso de começo para a gente em seguida adotar outras posturas, outros posicionamentos. E, e discussões sobre uma classificação etária, ou uma indicação, uhum. uma recomendação, como foi o caso que o Ministério da Justiça acabou fazendo para substituir a censura, a classificação indicativa de televisão e de filmes, e por faixas etárias. Há essa possibilidade de fazer essa indicação para, para os pais que não têm esse repertório, é, para além de uma fundação como essa, assim, criar critérios, recomendar por faixa etária, ou fica-se na dependência daquilo que as editoras e as livrarias estabelecem, o canto juvenil, uhum. infanto juvenil, jovens adultos. Como é que isso pode ser feito para ajudar mais ainda nos pais nesse momento da escolha do? É, eu bato na tecla de que não não deveria haver nenhum tipo de classificação desse tipo. A gente acaba restringindo. As próprias editoras elas já vêm com fichas catalográficas é, já indicando infanto-juvenil, ou infantil ou juvenil. Eu acho que ali já tem uma demarcação. Qualquer outra coisa para além disso, nós daí estamos é, didatizando, estamos pedagogizando o livro, se a gente colocar estantezinhas. Porque daí, por exemplo, a criança não vai poder, um, um, uma criança, né, não vai poder ler é um livro que a gente indica como juvenil para o ensino médio, leituras do, do vestibular, por exemplo. Daí um pré-adolescente um pré não pode ler Machado de Assis. Isso é algo que, para mim, não tem sentido. Eu não, não converjo com essa perspectiva, o que eu acho muito, de novo, que tem a ver com a formação do leitor e da leitora que vai indicar a leitura. Então, quando a professora Maria Amélia fala sobre a questão do livro, de que é, o, o pai ou mãe pode acessar livros de literatura é, de forma diversa é importante que esse pai e mãe também seja leitor então eu acrescento que um dos critérios também para a escolha do livro é ler antes é acessar literatura antes é conhecer outras ferramentas eu acrescento também um grupo de pesquisa é, que está se consolidando na questão da diversidade que é o literalize Lá na UFSC, com a professora Eliane Debus, que ela também faz uma. Ela, ela é um dos membros da avaliação do, do, do programa, da, da distribuição de livros é, do mercado editorial brasileiro, e ela tem uma, uma catalogação de livros que vão ter essas temáticas das diversidades. Então, acho que a gente tem que buscar caminhos. O pai e mãe, ou as próprias escolas, têm que buscar as suas próprias formações de leitura. Os adultos e adultas têm que se formar como leitores e leitoras também. Professoras, eu queria agradecer e saber se vocês têm alguma coisa mais a complementar. Eu sei que o tempo nosso acaba sendo curto, mesmo que a gente não fique dentro de uma lógica das emissoras comerciais, mas agradecendo e pedir para vocês complementarem algum ponto que vocês acham que precisa ainda. É, eu que agradeço né, a, o convite, a existência do programa, acho que é fundamental. E acho que é muito importante. E queria deixar assim como dica, né, como sugestão, nós temos uma página do nosso grupo de pesquisa aqui na Universidade Federal do Espírito Santo. A página é www.literatura e educação, né, sem o cedilha e o tio, literatura e educação www.ufs.br. Lá a gente disponibiliza em PDF todas as nossas publicações para download gratuito, vocês têm informações sobre as pesquisas em desenvolvimento, os pesquisadores participantes do grupo, e a gente está sempre aberto para acolher novos interessados, pessoas que queiram se somar ao nosso trabalho. É isso. Obrigada, Edgar, uhum. e obrigada à produção do programa. Eu, Débora. Eu também uhum. agradeço pela participação pela oportunidade de participar nesse momento é, e dizer que eu estou muito feliz de recentemente estar aqui na Ufes, né, podendo falar sobre essa temática e convidar pais e mães, professores e professoras, estudantes para que a gente invista mais na literatura para criança, mas que a gente supere também modelos cristalizados de representação, que a gente fuce um pouquinho mais nas prateleiras das bibliotecas, porque às vezes a gente está muito focado nos livros que estão é, mais midiáticos e muitas e provavelmente teremos obras muito boas Produções literárias muito significativas escondidas com isso eu estou fazendo uma metáfora na verdade é para que a gente conheça novas histórias para que a gente busque outros referenciais de produção artística que a literatura como arte é uma das mais importantes para mim. Então, eu convido é, isso e faço também um convite futuro para uma é, publicação que vai sair com, com a minha pesquisa de mestrado, que vai tematizar justamente como as crianças leem a literatura com personagens negras. Então, em breve, é, é, futuramente, agora em outubro, vai ser publicado um livro chamado é, literatura Infantil Personagens Negras na Literatura Infantil: que pensa, O que Dizem Crianças e Professoras. Então, em breve vai estar aí, convido a leitura. E agradeço mais uma vez. Este é um tema também que a gente vai tratar aqui, mais especificamente no programa Temas de Educação, que é a questão da diversidade étnico-racial e, racial, e da, dos preconceitos e racismo. Isso é um tema que já está na nossa pauta para, em breve, então, ser feito. Obrigada. Então, para agradecer e agradecer a vocês que estão nos assistindo aqui pelo, pelas redes sociais pela TV universitária é, compartilhe nosso programa e sempre lembrando que este programa temas em educação é exatamente para fazer um contraponto aquilo que você normalmente não vê nas mídias tradicionais um tema como esse raramente vai ser discutido nas grandes emissoras de televisão ou você vai ver muito esporadicamente um tema ou uma fala só de alguma delas numa entrevista mas um programa como esse, com essa complexidade, isso vai ser raro e o nosso papel na universidade é esse, levar a vocês conhecimento e discussão para que você próprio possa ter suas opiniões e se colocar. E sugiro também que entre no, no currículo Lattes das professoras, vejam a produção que elas têm e nos procure aqui na universidade, porque a gente pode sempre aprofundar ainda mais esses temas. Obrigado e ficamos para o próximo programa.